É, meus amigos, parece que Jean Claude Van Damme não é o único nome grande que vai fazer parte aí do elenco do Mortal Kombat 1, não, cara. Surgiu um rumor aí recentemente, de uma notícia aqui do comicbook.com, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, que sugere que ninguém mais, ninguém menos do que Megan Fox, aquela atriz super famosa lá da série Transformers, Garota Infernal e tudo mais, vai aparecer também nos Mercenários 4 esse ano e o Travis Scott. Parece que estão escalados aí para poder aparecer nesse novo jogo, rapaz. A gente vai conferir tudo aqui. Eu vou ler a notícia na íntegra para vocês e a gente poder discutir um pouquinho sobre a participação deles nesse jogo. Lembrando que é apenas um rumor, viu, pessoal? Não quer dizer que vai acontecer. Saudações delícias Caio Nobre. Vamos lá pra mais um videozinho de Mortal Kombat 1. Já deixa aí o seu likezão, se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Vocês conhecem o procedimento? Acesse o nosso site que é o meiolo.net, tá aqui embaixo no comentário fixado para vocês conferirem lá na redação a cobertura que a gente tá fazendo do Mortal Kombat 1. Nossas críticas de filmes, análise de jogos e também coberturas de notícias de games e também cobertura das notícias ali do mundo dos games de um modo geral. Acesso o link aqui embaixo no comentário fixado para vocês ficarem por dentro, beleza, meus amigos? Então vamos lá. Deixa eu trocar minha tela pra gente poder começar a conferir com relação aí a Mortal Kombat 1. Trazer Megan Fox e Travis Scott. Eu separei o perfil deles aqui no IMDB para a gente poder dar uma olhadinha depois em trabalhos relacionados a jogos e tudo mais. Mas vamos aqui conferir primeiro essa notícia do comicbook.com, né? Esse rumor. Onde eles discorrem um pouco sobre essa questão e como é que eles chegaram nisso, ó. Um novo boato selvagem afirmou que a atriz Megan Fox e o rapper Travis Scott aparecerão em Mortal Kombat 1. Na semana passada, a NetherRealm Studios revelou formalmente Mortal Kombat 1 e confirmou que seria lançado ainda este ano, né? 19 de setembro, nós já sabemos e tal. Ao fazer isso, também revelou que o famoso especialista em artes marciais Jean-Claude Van Damme também apareceria no jogo de luta como uma skin alternativa para Johnny Cage. Agora, parece que o envolvimento de Van Damme em Mortal Kombat 1 pode não acabar sendo a única aparição de celebridades no título. De acordo com o apresentador dos Sacred Symbols, Colin Moriarty, tanto Megan Fox quanto Travis Scott serão apresentados em Mortal Kombat 1 de alguma forma. O próprio Moriarty não sabe como seria essa colaboração, mas observou que uma fonte que o informou anteriormente sobre a inclusão de Van Damme, antes de sua revelação oficial, Disse que Fox e Scott também apareceriam de alguma forma. Como tal, parece que esta fonte tem uma quantidade razoável de credibilidade. Aqui agora eles pegam uma citação do cara lá do Sacred Symbols, né? A pessoa que me disse que Jean-Claude Van Damme estava em Mortal Kombat 1, antes de ser anunciado, isso foi me dito há mais de uma semana, disse que Megan Fox e Travis Scott também estão no jogo, disse Moriarty. Ele salientou que não tem ideia de quão precisas essas informações. Podem ser, mas ainda compartilhou esse boato com os ouvintes, pois pode haver alguma validade no que foi dito. Embora isso possa parecer uma ideia estúpida a princípio, pode fazer um pouco mais de sentido após um exame mais aprofundado. No passado, a própria Megan Fox disse que é uma grande fã de Mortal Kombat e, a certa altura, revelou que adoraria interpretar Kitana em uma das adaptações cinematográficas da franquia. Cara, eu lembro que nós fizemos um vídeo acerca disso, comentando sobre os filmes do Mortal Kombat. E se minha memória de velho não falha, eu acho que nós chegamos a comentar sobre isso lá atrás da Megan Fox ter expressado aí seu desejo de participar do Mortal Kombat de alguma maneira, entendeu? Não lembro bem, mas vamos lá, vamos continuar. Scott, por outro lado, sempre foi um grande fã de videogames e já teve seu próprio show digital no Fortnite. Portanto, embora tudo isso possa acabar acontecendo em Mortal Kombat 1, vale a pena enfatizar que você leve esse boato com cautela por enquanto. Ou seja, né? É tudo um rumor e especulação, né, pessoal? E aí com relação a esse desejo da Megan Fox que eles mencionam aqui, eu até separei a notícia aqui para vocês verem também, ó. Foi na época que ela tava fazendo entrevistas relacionadas à sua participação lá no filme das tatarugas Ninja e tudo mais, né? E aqui, ó, eles colocam até uma imagem dela do lado da Kitana e tudo. Eles estavam conversando com relação aos super-heróis. E aí ela manda esse trecho aqui, pessoal. Eu já deixo até separadinho para vocês. Eu pensei em Kitana de Mortal Kombat se eles fizessem aquele filme novamente. Eu sempre amei seus fãs e as lâminas. Hum. Mas essa é a única em que consegui pensar. Esse aqui é o trecho da entrevista, né? Onde ela menciona conhecer a franquia e que teria também o desejo de interpretar a Kitana. E essa matéria, meus amigos, ó, ela aconteceu em 25 de maio de 2016, cara. Tem muito tempo que rolou esse negócio já. E aí nós já tivemos Mortal Kombat 2021, ela acabou não aparecendo e tudo mais. Mas, quem sabe, o desejo dela agora acaba se tornando realidade e ela apareça de fato dentro do próprio jogo, né, mano? E aí, meus amigos, ó, só mais algumas informações aqui para vocês com relação à filmografia, participações em Jogos e tudo mais, eles mencionaram ali a questão do Fortnite pro Travis Scott, né? Mas, olhando aqui as obras mais famosas que ele participou, a gente tem aqui Veloz e Furiosos 8, que eu não lembrava, tem o Tenet também, o ódio que você semeia e tudo mais, entre outras obras que ele teve aqui também, não tem nada relacionado a jogo, e a mesma coisa com a Megan Fox também, ó. A gente tem aqui as participações mais famosas dela, né? Transformers, Garota Infernal, Tartarugas Ninja também que ela participou. Vai participar do Expendables 4, né? Que é os Mercenários 4 aí, o filme lá de está Stallone com aquela patota dos Brucutus da década de 80, 90. Eu não vi nada relacionado a games aqui, nem sei se tem também. Se vocês tiverem conhecimento de algo, deixa aqui embaixo nos comentários para conhecimento da galera. Agora, comentando com relação a esse rumor aí, cara. Olha, eu acho um tanto quanto estranho, não vou negar para vocês, tá? Na minha humilde opinião aqui, mas eu não acho tão impossível de acontecer assim. A gente lembra que lá no Mortal Kombat 11, eu não me recordo agora do nome do caboclo, cara. Mas a gente teve aquele cara lá, eu acho que era músico, né? Que acabou virando uma skin pro Sub-Zero e tal. Vocês lembram disso, né? A mesma coisa pode acontecer com o Travis Scott e a Megan Fox também. Assim como eles estão fazendo com o Van Damme ali, como skin do Johnny Cage. Só que no caso do Van Damme, a gente compreende porque o Johnny Cage foi inspirado no Van Damme. Então é uma referência muito legal deles trazerem. Agora, Megan Fox e esse Travis Scott. Eu fico na dúvida: será que eles vão pegá-los e colocá-los como skin de algum personagem específico, assim como eles fizeram com esse maluco do Sub-Zero lá no Mortal Kombat 11 ou eles de fato estão interpretando algum personagem que a gente não sabe. Acabou de aparecer a Kitana aí nesse trailer do Mortal Kombat 1 que a gente viu no trailer de anúncio e tudo mais, prestando mais atenção no rosto dela sim, olhos e tudo mais, não é a Megan Fox se eles estiverem realmente interpretando algum personagem, deve ser algum boneco novo ou então realmente, como eu falei, eles coloquem ali os dois para poder simplesmente ser uma skin de algum personagem lá, emprestando basicamente a sua aparência, né, e usando a roupa do personagem da franquia Mortal Kombat ali dentro. E eu digo para vocês, cara, embora eu ache bem estranho, eu tô bem curioso se isso for real mesmo, para poder ver como é que vai ser a participação principalmente da Megan Fox, que se diz fã de Mortal Kombat aí, né, ao participar desse novo jogo. E agora, eu quero muito saber a opinião de você aí, querido espectador que está assistindo agora, o que, que vocês acham disso, cara? Vocês acreditam que isso aqui possa ser real? Vocês imaginam Travis Scott e a Megan Fox ali dentro do Mortal Kombat 1 de alguma forma? Vocês acham que eles podem interpretar algum personagem do jogo que ainda não foi anunciado? Ou eles vão aparecer apenas como uma skin mesmo, como o um maluco lá do Mortal Kombat 11 no Sub-Zero? Deixa aqui embaixo nos comentários, pessoal, as suas opiniões acerca disso. Eu vou adorar ver de cada um de vocês. E mais uma vez, não se esqueçam de deixar o likezão aí, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijão para todo mundo aí. Até mais. Fuemos, meus amigos. <silence>